bem com vocês? Hoje eu vou montar uma barraca e vou passar a noite inteira nela. Como que vai ser isso, kids? Então, acompanha com a gente! Barraca das princesas. Barraca das princesas, gente. Vai tirar barraca. De tudo da barraca, né? União da barraca. Agora a gente vai colocar a minha varetinha. A gente vai pegar esse lençol rosinha. Ai, socorro. Coloquei, ficou assim. Tá vendo minha varandinha? É a varandinha onde eu vou ficar. Aí agora, minhas pelúcias eu vou colocar lá dentro do meu quartinho. Vou pra varanda, para lá. A Luísa. Estou voltando. Kids, como vocês podem ver, está escurecendo. E como vocês podem ver, minha barraca já está pronta. Agora eu vou mostrar para vocês como ficou lá dentro. Vai ser muito legal. Vou pegar aqui. Ó, gente, vou passando aqui nesse túnel barriga. Olha isso, kids. Tem meus bichinhos, o Olaf, as princesas. Eu fico deitada aqui, esperando. Gostaram da minha barraquinha? Mamãe, o teto! Mamãe, o teto! A barraca! Mamãe, mostra aí como eu tô. Mostra aí. Olha, kids, como eu tô, kids. Minha barraca caiu. Splash caiu. Acho que ela precisa de mais estrutura. Vem pro lado aqui da escada, pelo amor de Deus. Mãe. Ah, kids do céu. Kids, minha barraca caiu. Meu Deus do céu. Agora, pessoal, eu vou dormir, porque já tá de noite e tá na hora de dormir, né? Beijo, mamãe, boa noite. Beijo, filha. Boa noite. Dorme com Deus. Tá bom. Beijo, papai, boa noite. Kids, eu vou deixar o celular aqui e eu tô aqui, ó, deitada. O abajur tá aqui do lado, na minha barraca. E tipo assim, eu não sei como vai ser essa noite, eu tô muito ansiosa, sabe? E é isso, gente. Kids, eu acordei aqui, vi no relógio que são 3 horas da manhã e eu escutei um barulho. Eu tô com medo. O que eu faço? Será que eu chamo minha mãe ou meu pai? Eu não sei o que eu faço. Para ver se... Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus.
acho que eu vou chamar alguém, né? Ai, socorro. Vou chamar minha mãe. Mamãe! Mamãe, é! Era você? Te acordei? Sim. Desculpa. Desculpa. Gente, era minha mãe. Desculpa. Pode dormir, tá? Tá bom. Tá bom, pega aí. Bom, kids, era só minha mãe. Ó, minha pantufa tá aqui. Mamãe, até amanhã, tá bom? Depois você pode me chamar, tá? Tá bom. Bom, kids, foi isso. E até amanhã. Tchau. Bom dia. Eu passei a noite inteira na minha barraca. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal. E deixa seu like, né? E até o próximo vídeo.